que vai trabalhar com vocês um meio de transporte que você pode andar, brincar, mas tem que aprender primeiro e seguir certas regras. Então, vamos descobrir que meio de transporte é esse? Ela tem duas rodinhas, tem guidões, você pode brincar com ela no parquinho, você pode andar no jardim da sua casa, tranquilo. Mas se for para a rua, vai ter que obedecer sinais e regrinhas de trânsito, certo? Vamos descobrir? Então, nossa aula de identidade e autonomia, livro 4, página 29 e 30. Olha que legal, todas as duas páginas falam exatamente desse meio de transporte. Já descobriram? Pronto! Bicicleta! Olha que legal! Quem não gosta de andar de bicicleta? Quem já andou de bicicleta? Você tem uma bicicleta em casa? Então vamos trabalhar! Eu conheço muitos amigos que adoram andar de bicicleta. Trocam qualquer coisa para andar de bicicleta, qualquer meio de transporte. Por quê? Além de trazer saúde, nós podemos desenvolver também muita atenção. Além da atenção, desenvolver coordenação motora. Olha que legal! Mas não é só isso. Você também vai ter autonomia. Autonomia para andar onde você quiser. Mas quando você crescer. Enquanto criança, precisa andar sempre com alguém olhando e tendo um cuidado especial com vocês. Então, criança, vamos lá. Para que possamos andar de bicicleta, nós precisamos de alguns materiaizinhos que possam nos dar uma certa segurança. Vamos lá, capacete é importante. Outra coisa muito importante, cotoveleiras. E além das cotoveleiras, tem as joelheiras. Olha que legal. Tem que fazer por onde ter esse material, que vai dar segurança para vocês. Andar de bicicleta é muito saudável. Olha só, bicicleta tem que estar ok, certo? Tem que estar com os pedais legais. Tem que estar fazendo a manutenção da bicicleta para que ela não quebre quando você estiver andando. Mas, além disso, olha só aqui. Sinais, placas que vão te dar uma segurança quando tu crescer. Por quê? Você vai ver que aqui é um sinal dizendo que tem uma ciclovia. E nossas ruas já estão sendo todas organizadas, pintadas com faixas para ciclistas. Isso é muito bom. Temos aqui, atenção, ó, desça da bicicleta. Vai ter uma faixa ou uma placa que vai mostrar que você não vai poder estar andando de bicicleta. Você vai ter que descer da bicicleta. Esse sinal, muito importante, respeite o sinal. Quando estiver no vermelho lá, o que é que você vai fazer? Parar. Ciclista, fique à direita e pedale na mão. Olha aí, vocês vão aprender questão de lateralidade. Outra faixa muito importante, fique na sua faixa. Por quê? Se você estiver na sua faixa, do outro lado vai ter os carros, então você vai ter que se manter nela, porque senão pode ficar andando de um lado para o outro, porque os veículos maiores estão transitando. Então, é muito importante andar na sua faixa. Então, criança, qual a importância dessa aula? Dizer que vocês podem ter uma certa autonomia. Mais tarde, isso é progressivo, vocês vão aprendendo quando criança, mais tarde, quando adulto, vocês podem escolher andar de bicicleta e ter essa autonomia de fornecer as placas, os sinais de trânsito e também usar o que precisa ser usado como material de segurança pessoal de vocês. Então, o que vocês vão fazer? Página 29, vocês vão ligar os pontinhos, aqui na minha página já está ligado, e vão ver que vai dar. Quando vocês completarem os pontinhos, vão formar uma bicicleta. E aqui nessa segunda página, que é a 30, vocês vão fazer o quê? Um quebra-cabeça. Vão lá no material de apoio, tira, com a ajuda do papai ou da mamãe, de um adulto, tira as partes que precisam ser coladas e vocês vão montar esse quebra-cabeça. Então, é importante que vocês façam isso. Então, crianças, vocês gostaram das dicas? Então, vamos pedalar. Pedalando, a gente vai desenvolvendo coordenação motora, autonomia para andar de bicicleta livremente e ser um adulto saudável, além de já ser uma criança bem saudável. Então, até a próxima aula, beijos e que vocês possam realizar a atividade com muito carinho. É importante que vocês façam isso. Obrigada pela atenção e ó, tchau da tia Janete!